Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos aqui meu personagem e hoje estamos aqui na frente de uma base aqui, galera. Dá uma, dá uma olhada. Manda salve para minha tribo, Night Dragons. Vamos lá, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu colocar em primeira pessoa pra tá vendo, né? Vamos lá. Nomes, né? Aqui ó, S, Acholote, é isso? Acholote, Cauê e torto, né? No caso, eles fizeram essa base bem de frente com a minha base, cara. Isso mesmo, não teve jeito. E o que eu faço? Uma vez, né? A cada dois ou três dias, eu entro no servidor como ADM. Vocês podem ver que eu estou acessado aqui ao sistema de ADM. Por quê? Porque eu vou mostrar para vocês algumas coisas aqui depois, né? Depois, eu não vou mostrar agora não Mas galera do, do, do Night Dragons, eu vou ter que quebrar isso daqui Desculpa, vocês fizeram um negocinho bem bacana Fico até feliz por vocês estarem mostrando isso daí Isso daí é uma forma de carinho da galera aí que curte o canal do Metralha E sempre estão aí acompanhando, né? Ó, manda salve, então salve, né? Pra tribo Night Dragons, né? E o nome Acholote, deve ser esse nome né, desculpa se eu, se eu falei errado, vocês me corrigiram no vídeo Nomes S, Acholote, é Cauê e Torto Então salve para vocês, um beijão para vocês, para toda a família de vocês aí Muito obrigado pela presença e tamo junto né Bom galera, voltei aqui e adivinha quem voltou, quem que tá de volta ah, é, faz, faz a sua que voz ressuscitou. aí. Ressuscitou. É, ressuscitou. É, depois. Que ressuscitou. É, é, o Fernando. É, o Fernando, é, quando ele volta, galera, quer dizer, ele volta pra arrebentar um lado. Vocês né? lembram quando nós zoava <laughs> nos servidores, né? Ele... Fazer um pouco, tentar fazer um pouco de estrago. Não, tentar mostrar pra, pra galera aí que você tá no, no esquema aí. Bom, galera. Não, vamos só... ver se eu consigo ainda, né? É, não, consegue, mano. você joga pra caramba aí. Bom, galera, o pessoal que está entrando aí, deixa eu mostrar aqui rapidinho como é que entra no servidor, tá? Vocês vão colocar o nome, né? Metralha Gamer X, para não ter problema. Ah, deixa eu ver aqui, Metralha Gamer X. Na pesquisa, vão deixar o mapa Ragnarok, modo de jogo todos e ordenar por nome. E depois, aqui embaixo, vocês vão colocar Unoficial PC Sessões. Opa, e vão dar um atualizar. Quando der um atualizar, ele vai aparecer logo de cara. Aí é só você dar join. É fácil, simples. Apesar que o Fernando deu join pelo meu nome, né, Fernando? É, fui pelo perfil. É, então aí fica mais fácil ainda. Se vocês verem o online, aí você adiciona como favorito, galera. Isso daí serve também no, no, no PS4, servidor do PS4. Então vocês estavam perguntando quando que vai começar a série do do, do do Xbox. Então já começamos, né? O primeiro episódio é hoje. Já tô gravando com o Fernando, aproveitando o embala aqui, né, Fernando? Já aproveita embalo já, cara. Deixa eu ver se o Hancock está online. Aqui chamar ele pro grupo também. Eu, acho que... eu convidei, mas acho que ele não está não. Será que ele não está no servidor? Foi eu, esse... eu que não. Senão, é, eu não teria o... respondido. Estou bem tá aí, né? É, estou bem tá aqui. Já mandou mensagem já. Ô, o Fernando, o que você tá achando do server? Porra, tá bom velho tá ótimo, tá ótimo, dá pra brincar aqui e dar uma... Fazer uma arte Ah, então beleza. Tô, tô vendo uma cena desde a hora que eu entrei aqui ah. Tô achando meio bizarro, eu tô vendo aqueles largados tentando morder o um bronto, Mas não consegue velho, desde a hora que eu entrei, tá rodeando aqui tentando morder Qual parte que você nasceu aí? <laughs> Nasci no, logo no começo, no... Acho que é Soul de Easy na, na ponta da... É, da, da lava. Ah, tá. Você tá vendo um drop Onde caindo? Drops. eu ver. Drop verde. Não, vejo nenhum. não. Ah, tá. Você tá perto da, da, da ponta da lava, mas no numa ilhazinha dos largados, né? Isso, isso. Onde isso, tem respaldo de giga. É, um pouco pra baixo. Beira, ah, tá. Beira, na, na beira aí, tem, aí tem uns bermutes aí de do, do uma base começada, né? Na beira da praia? Isso. Ah, exato. Então, eu tô indo por é aí. Ela mesmo. É que eu tentei domar um Giga aí Trigo agora. Virindeu. Eu tentei domar um Giga agora. Aí o Giga, pra ajudar, ele foi pra lava. Nossa. Filha da mãe, cara. Aí é aquele zoião vermelho. É, aí fica bravo. Aí você tenta atrair ele pra fora, ele não vai. Ele fica mordendo ah, tudo. Ah, tá off, né? Eu ia usar a fornalha do cara aqui pra me poder... Ter os negócios. O cara deixou aberto aí a... Atribuído do irineu, se não pagar nem eu? Tá. É, tá. Aí, ó. Eu ia fazer uma arte aqui, mas. Né? Opa, chegou um piteiro aqui. Ah, Ai, fern... tô armado com a pike, hein? Eu tô isso vendo. É perigoso, tô vendo, deixa eu ver aqui. Aí, ó. Ah, não. Desculpa. <laughs> Desculpa, senhora. <risos> <risos> Desculpa, senhora. Que isso? Você vai Louria. entrar. Agora é tem per... Olha, tem como colocar agora cabelo diferente, lourinho. Loirinho, ah. bonitinho, filho. Aí a é mulher bonitinha. Hein? Deixa eu ver o resto. Não, não precisa ver resto, nada. Não, não precisa ver o resto. Não, nada. calma, eu tô vendo o que que mudou. Se continua tudo do mesmo jeito. Não, continua, <laughs> continua assim. É no... isso, velho. Agora virou um demônio. <laughs> você vai entrar em alguma ah. tribo ou você vai jogar sozinho? Como é que é? Ah, eu pretendo jogar sozinho, cara. Não, não sei. Vou ver o pessoal como é que tá, se estão jogando. Vamos ver. A princípio. As se você for entrar, quiser entrar na tribo tá, o convite tá feito opa, demorou aí ó, largatinho sem vergonha, ele parou de morder o plano só pra vir em cima de você é então, é, eu falei, né show eu... porque aqui é, é, o pessoal galera eu vou, eu vou falar o que acontecia vamos lá o Fernando, ele desanimava de jogar com o tio Metralha. Isso daí, isso daí é, é o básico. Por quê? Porque o Tio Metralha pegava e abandonava o servidor. Falava, não, eu não vou mais jogar, não. Não, não, nem. nem ele isso, ficava não. bravo. Ele, Você falou, assim, assim. ele falava assim, ah, o metralha não vai jogar mais esse viado. Então eu vou, vou desanimei também. Não vou jogar também, não. Mas agora, galera, é o seguinte. Agora eu animei jogar. Por quê? Porque o servidor é nosso. Tudo nosso. Você vai, vai domar ele. E... Não, vou sair sacanagem mesmo, vou matar pra ganhar XP. Ah, entendi. Na beleza, duas mordidas, o cara já mandou meus ossos pra casa do chapéu. Aí, ó. <risos> adiantou, adiantou. <risos> que isso, mano? Cara nervoso. Deixa eu ir lá na base. Lá tem uma cama, lá pode nascer lá e você dá uma, uma olhada, eu tô voltando pra aí. Beleza. Bom, galera, é o seguinte, Eu... Eu tentei domar um, um, um Giga para começar a nossa série com um, um chave de ouro, né, Fernando? Só que sozinho não dá, cara. O Giga foi pra lava, mano. Ah. Puta que raiva, cara. Não, relaxa, gente. Dá um jeito. Sabe quantas flechas eu gastei? 400 ah. flechas. A hora que ele começou a fugir, eu falei, agora, né? Aí eu ia atrás dele, dava umas flechadas, ele voltava, eu voava com o piteiro e fui indo. Aí eu falei, beleza, né? Ah, ó, de repente ele entrou na lava e ficou bravinho. Eu com aquela cara séria dele de nervoso, né? É, e brabo, e brabo, rapaz. Bom, uh, o pessoal que tá jogando aí no servidor, galera, lembrando que regras são básicas, né? PVP de, se... de sábado e domingo e PV de segunda a sexta. Esse final de semana não teve PVP, por quê? Porque eu resolvi deixar o pessoal crescer um pouco mais, né? Então a gente tá fazendo aí. Eu já fiz alguns bermutes, já fechei a base aqui. A base nem teto tem, né, Fernando? Você viu? É base moderna. É, então. É bom assim. A base moderna. aí céu. É, vai ao céu, e a tudo aí. E o Hancock tá aqui no servidor aí. Tá, tá jogando com a gente aí tudo. Eu dou meio esse bronto aqui no coice, tá ligado? Sério? No coice. No coice. Não... Deixa eu ver, cadê o cavalo que Que tá com. É, aqui, ó, esse aqui. Dá uma olhada no dano desse aqui. Só upei dano pra, pra, pra domar no coice. Esse outro aqui, ó, que tá bem aqui no fundo. Qual deles? Bem no fundo aqui, ó. Da parede? Bem aqui, ó. Ah, não, tem três aqui. Ah, não. tá, tá do outro lado. Isso. Esse daqui, ele tá com maior dano, galera. Por quê? Eu upei bastante dano nele pra, pra tá domando os bichos no coice mesmo. Ele tá arrancando 153 de dano, dependendo, até 200. Meu Deus do céu. Não, esse aí é, é o famoso domador, fi. Flecha pra que, filho? Você pode domar no cois? dragão, né? Dragão passar perto também é uma pancada, você desmaia pra tirar o leite. É, então, é, isso aí. Ah, tá. <laughs> o dragão não dá pra encarar, não. Lógico que dá. Ô, louco, você é louco. Você consegue no cois com esse aí? Dá, pô. Você é louco. Aí, ó. O próximo vídeo vai ser ah, o Fernando pô. correndo atrás do, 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 do dragão pra pegar coisa. Tem uns bagulho aí, eu não, eu não eu farmei louco. muita coisa. É, por quê? Então. O que, que eu tô fazendo? Eu tô fazendo aqui. Tu é... farmou muita coisa? É, é tem pouca aí. É modesto, viu? Não, é assim. Modesto. E, e eu, segui a... modesto. eu segui a dica do, do Hancock aqui, ó. Encher umas par de fornalha com 600 metal bruto e queimando e deixando acumular pra gente fazer a nossa industrial fazer forge. A forja. É, porque eu acho que é, é o mínimo que a gente tem que fazer, né? É. Vou dar uma força aqui agora. Vamos começar a farmar então. Depois de muito tempo, então vamos trabalhar, né? É então, agora o Fernando aí tá aí. Tamo de boa aí. Espero que vocês não esqueçam de apoiar sempre a série aí, galera. E tamo junto aí. O que, que vai precisar aí? Porque eu, eu gosto de farmar, sabe o quê? Em dupla. Porque a pessoa. É. E eu não gosto também de tomar as decisões. Então se vira aí, fi. Eu nomeio <laughs> o ser Fernando Lote. <laughs> <laughs> eu nomeio o Fernando Lote. É Colocar, colocar uma roupa aqui porque. Deixa eu, deixa eu só fazer um negócio aqui. Ah, promover admin. Deixa eu promover. Eu. Pronto. Oxi! É o demônio! <risos> <risos> Não é, cara. Você é louco. <laughs> depois é eu, depois é eu que sou louco ainda. <laughs> Ó, é, então, o, ah, o, o tam ele tá coro, 10x. Você tem level né? Então eu. Ah, você tá 79. 79. Cê tem level eu ia falar, eu corro atrás dos itens do, da forja. É então, não, não, mas assim dá pra correr atrás. Quanto que é o level? 90 aí? 80, eu acho, deve estar tá aí. 83. Né? Pelo menos era 85, vamos ver. Eu vou ter que farmar os itens, então eu vou pegar pedra, essas coisas aí pra gente tá. Pra mim tá. Vendo o que dá pra fazer, eu vou desse, subir. Desce, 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 desce. Deixa eu ver aqui. Eu vou subir bastante peso. 80. Desse. Eu vou subir bastante level desse cavalo aqui, põe bastante peso e vou formar pedras, coisas aqui. Beleza. Qualquer coisa a gente podia tomar um Quetzal, um né? É, também. Achar não. um grifo, tomar, aproveitar agora que tá tranquilo também, pode ser. Sei lá, caiu o grifo e fica mais fácil pra nós pegar um Quetzal. Não, pode ser. Se quiser, nós já vamos atrás já. <laughs> Vamos? Vamos, vou tem flecha aí. umas aqui, caiu. Eu, eu vi que tem bastante flecha aqui. Flecha narcótica. É, então, porque assim, o cavalo, o Hancock, ele, tipo assim, ele me deu muita dica com o cavalo. Ele falou, por isso que eu, to, eu domei vários cavalos. Você coloca a cela, mano, o bicho faz narcótico, é bancada, faz pólvora, né? ele vira bancada, mano. Ele vira bancada. Ó, só pra você ter noção: é pólvora, eu fiz bastante aqui já. Tem, eu acho que tem umas mil pólvora aqui, ou mais, que eu deixei fazendo. Mais narcótico que eu fiz aí pra domar aquele giga lá que eu tentei, mas não consegui. É, então. E... Tem bastante coisa aqui, pô. É, então. E tem os itens básicos, né? Aquele chapéuzinho básico que é do. Do coisa, né? Do. Da DLC? Da DLC. Ah, é. Tipo assim, é. Da del... é você pega o bagulho da DLC e coloca no, no personagem. Né? Deixa eu ver aqui. A menininha é ficou que... com toque e tudo? É isso? É isso? Ver, a sua? É que... é, olha lá. Tô... Olha, olha, aqui, olha aqui, que bug, cara. Dá uma olhada aqui. Ela fica... eu, eu coloquei o seu... óculos. Ó, dá uma olhada. Eu coloquei o óculos e ela tá com a, com a bandana na cabeça. Virou a ninja? É, olha lá. Mesma lá. Olha que bug, <laughs> velho. Que isso? E o outro com o chapéu de bruxa aí, parecendo a bruxa queca. <risos> <risos> Mas vamos lá. Você quer ir lá? É, como é que... Deixa eu ver aqui. É, vamos, vamos. Aí eu tamo o pinteiro. Ou não, né? Vai os dois, aí volta um com grifo. Os é, é, dois procurando, acho que é muito mais fácil. É. Você sabe os respawn que eu tô mais perdido que segue um tiroteio ultimamente. Sei, sei. Sei, sei, respawn sei. Tá Ainda aí. lembro, né? Se não mudou nada. Eu vou levar um. Dois, duas crossbow e. Deixa eu ver, 100. 150 flash tá bom ou mais? Hum, grifo é meio complicado de derrubar, hein? Então Pode eu vou levar, levar tudo. 200. Vou levar ele, ele demora pra cair. Eu, eu fizeram uma armadilha aí, mas eu não lembro onde é que tá. Os caras fizeram as partes de armadilha aí. Fizeram? Deixaram a armadilha? É, deixaram, é, mas não, eu não gente, lembro gente. onde. Até é até bom. Vou deixar uma pike também pra mim. Ah, eu não tenho level pra pike. Você craftou uma pike pra mim? Vai. Oh, não, não, não precisa grafitar não. Por quê? A gente passa pelas caixas, a gente pega a ferramenta e não gasta metal com isso. Ah, então beleza. Vamos lá, pode pode começar. Pode. É, pega ele com o piteiro aí e né? vai, né? Tem pedra aqui? Vou pegar um pouquinho de pedra e fazer umas boleadeiras para um piteiro. Ah, vai domar o piteiro já. É, eu, vou, aí eu domo um piteiro aí, né? Vai lá. Aí vai lá os dois juntos. Vai o casal. Hum, hum casalzinho. Hum. Deixa eu ver aqui, deixa eu hum. ver se o Hancock tá online, no viado. Hum. Nossa, é tão ruim não, não ter aquela... Ca... um ele. Vou não, é, tão, é tão ruim não ter aquela estrelinha no nome. Aquela estrelinha punhava respeito, porém. Porém, era é muito. muito dor de cabeça, era muito metralha. É metralha, é, tão então. me matando. Ah lá, não tá on. Tem umas pedras aqui. Hein? Eu estou bem. Vou mandar um zap para ele. É, ah, aí vamos ver. ver se ele vai entrar. Oh, e o nome dessa série? Pode ser o quê? Puta, agora você me pegou, hein? É, eu tô sem nome, galera. E o pessoal que tá junto aí assistindo o vídeo, qual é o nome, galera? É, manda o pessoal dar sugestões. É o nome pra essa série do Xbox. E eu tô jogando no Xbox X, galera. E no Xbox X vocês estão vendo aí que dá uma melhorada no gráfico, dá uma. O Fernando com a cara de viado que ele tinha antigamente, que era pouca, agora fica mais ainda, né? Fica com mais cara, né? Muito mais cara. Aquela cara assim que, meu Deus do céu. Deixa eu... Olha. Olha. Eu tô com a coisa. Olha, dá pra ver até os poros do, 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 do rosto do cara. E a cara de viado mais ainda. Eu tô brincando, viu? <risos> <risos> que isso, pô. Olha o óculos bonitinho Chamou do Piteiro de... aí. Tá, tá cego, mano. Eu nem sabia o como louco, é que usava aí, essas skins aí, ó. Cara, rapidinho, só um minuto. Deixa eu buscar uma pedra aqui rapidinho. Mas tinha no armário ali. Tem? Tem, ah, tem que vir na porta aqui. Ah, mas tem no armário aqui. No segundo armário. Ah, peguei. Tem só mil pedras aqui, só se você precisar de mais, eu pego mais. Tô louco, não. Ô, louco. Tô louco. Tem palha aí? <laughs> palha, ah, agora, você me pega. agora não. Palha não, tem que pegar palha. Ah, tem uma árvore aqui, rapidinho. Só pra fazer uma, uma boleadeira. Beleza. Fazer umas quatro. Deixa eu ver aqui. E a galera que tá vendo aqui, ó, eu tô farmando metal e tô fazendo bastante, como é que chama, bastante pólvora, porque eu tô naquela situação, a hora que o PVP começar, mano, eu quero participar sim, eu vou participar, ah, meu bem, oh. olha, vale raidar você? Opa, opa, vale. Lógico que vale. Vale, porque depois a gente tem é, né, vou... motivo para começar, né? Exatamente, eu também vou achar muito bom voltar assim já com um pouquinho de ação, tal... Tá? Então, lembrando que o PVP começa no final de semana que vem, galera. Esse final de semana não teve porque o server tava por ajustes, velho. Né? Pior que... Nossa, mano, eu entro aqui no servidor do PS4, aí vou um pouquinho no servidor, no, no servidor do Xbox, aí vou um pouquinho no servidor do Xbox. E assim, vou, vou in, intercalando. Intercalando, pulando um pouco. É, porque, ô oh, louco, falar pra você é difícil. Aí esse Bronto eu coloquei... Cara, eu, porque eu, mataram o último Bronto que eu tomei. Ah, sério? É. Eu okay. fiquei com um, um pouquinho de inveja vendo vocês jogarem a nova expansão. que você não, não, não eu chegou não a jogar? Peço. Eu não peguei. Eu não peguei, eu vou... Então, mas a nova expansão, ela, um pouquinho. ela tipo assim, eu acho que até ela melhorar tudo 100%, mano, vai, vai demorar um pouquinho. É, então, por isso que eu também não tenho pressa, mano. Né? Porque ela ainda não tá, tem uns bugs violentos lá, vou falar pra você. Level 28. Poder oh, azar, achei um piteiro 200 e pouco, agora pra achar ele de novo. Eu vou deixar o bronto aqui fora. 7. Eu upei bastante vida nele velocidade e peso. Tá bom aquele piteiro ali, né? Pegar esse 182 aqui. lá ah, vai pegar um level mais baixo? É, okay, por mal. enquanto, só pra... Ah, 182 eu acho que tá bom, né? Não tá tão baixo assim. É, não tá tão... um level baixo, muito baixo. Bom, galera, o básico que a gente tá fazendo é isso daqui, tá? A gente tá farmando, tamo correndo atrás. O Fernando foi atrás do Piteiro e tal. E o... O servidor galera vai passar por várias mudanças. Não o servidor já tá oficializado. É isso aí, não tem o que mudar mais. O Fernando já, já curtiu o Hancock. Também aprovou o sistema de imprint do, dos dinos. Ele foi Hancock. Falou que tá ótimo. Não tem o que mudar também. É isso, eu não cheguei a ver ainda. Então, eu nem sei não. como é que funciona certinho o sistema de imprint. A cria, a cria, eu não cheguei a ver. É mas isso aí, a gente vai vendo. Eu acho que não vai ter que precisar mudar tanta coisa assim, não, cara. pelo que eu tô vendo aqui, tá bom então, ele não tá com pouco lag, não tá aquela situação tão tão apelativa, ele tá 10x, quer dizer, a galera pode crescer tranquilamente sem dor de cabeça. A única coisa que eu quero é um pouco mais de compreensão, tá subindo... né? Oi, pode é, falar. Então. A única coisa que eu vi que tá subindo devagar assim é o. É o topo... a fortitude do personagem, né? Fora isso. Ah, é. Tá, eu coloquei pra não subir tão rápido, mas eu acho que ficou pouco, né? Mas assim... Mas eu acho ficou que não... pouco, tá subindo de 2 em 2, mas... Não vai influenciar tanto assim, mas... É, eu só preciso ver aqui como é que eu subo de level, que eu acho que bugou, cara, meus levels. Não tá subindo, faz um tempo que eu tô no level 79. Bulou, pô. É sério, faz um tempinho já. Calma aí é que vamos ver se não vai subir rapidinho esses levels seu. É, tem que dar um jeito aqui. Vá para você. O o que ele trouxe uns itens aqui. Deixa eu ver até aqui. Não, isso aqui foi o que fiz. Ele trouxe uns negócios, umas blueprint. Só que eu perdi tudo, cara. Não sei pra onde foi. De de de. BP? É, de, de de ascendente. Ele foi o que pegou no no Louco. É. Deixa eu ver o um negócio aqui roupas do deserto não oh, e aquela aquelas roupas da expansão lá como é que faz para liberar ela porque tipo eu tenho ela instala ela é um sisteminha de instalação 10 mega e eu não achei como é que faz ou tem que liberar ela calma aí é... você quer saber os ramama dela onde se encontra não não é tipo assim é que porque tipo tem uma roupa diferenciada quando você compra dela se ela tem uma roupinha diferenciada é uma então, roupa. Quer saber os engramas dela, onde tá? É. Ó, aperta, aperta pra você ver seus engramas. É. Tá vendo? Agora vai no, no seu analógico direito. Não, o esquerdo, o esquerdo, o analógico esquerdo. Lá em cima lá, tá vendo que tem um cadeadinho lá, ó, engramas não permitidos? É. Então, ele você bloqueou, mas se você abrir o... Ah, tá bloqueado, não vai abrir. Você tem que desbloquear isso aí na configuração dos engramas. É a do você servidor. para abrir. A do server. abrir Isso. Né? Aí você consegue abrir a barra. Você que tem instalado, você consegue abrir até os, os itens se você quiser. Ah, então vou, vou ver se eu mexo nisso aí depois, pra ficar mais bacana. É, então aí você consegue abrir roupa, tudo. Tanto ah. do Scorch quanto daqui. Ah, então O deserto beleza. que vocês adoram, né? Ah, eu não curto muito ela não. Mas bom, não. É, o, é o seguinte. Eu vou estar finalizando este vídeo e já vamos para o segundo episódio. Aproveitar que o Fernando já vai atrás de um grifo, né? E Isso. aí, então eu já vou gravar o segundo episódio, né? Já pegando o grifo, nós correndo atrás do grifo. Então, galera, não já sabe, né? Deixa aquele like, aquele favorito, meta 200 likes nesse vídeo. Se não deixar 200 likes, a gente vai fechar o servidor. Olha, pressão, hein? Oh, é 200 likes. Né? <laughs> Se não chegar 200 likes nesse vídeo, a gente fecha o servidor e coloca a senha só entra quem a gente quer. Então, 200 Beleza, likes nesse agora, vídeo aí para ajudar. Agora vamos, vamos fazer uma aposta, galera. Fechando com 500 likes, aí a gente faz ele pagar um castigo. É um castigo bem violento, muito violento. Tem que ser 500 likes e filmado ainda, hein? Então, exatamente, filmado. Então, tamo aí. Ó, então já foi lançado a proposta. O Fernando, por isso que eu não gosto de jogar Fernando, ele gosta de judiar da gente, sabe? Esse viado aí, mas <laughs> é, tamo junto. É nóis. Valeu, meteoro game com mais vídeo pra vocês e Fernando. Falou, galera. É nóis. <laughs>